Salve, salve, galerinha da família Itabuna City, tudo bom com vocês? Rapidinho aqui, tô entrando no começo desse vídeo, porque essa entrada não seria essa, tá sendo improvisada, porque infelizmente eu apaguei a entrada desse vídeo junto com outras pastas que era pra excluir e a entrada foi sem querer, querendo, e acabou lascando o começo desse vídeo. Mas como vocês estão vendo aí na thumbnail, vai ter um acessório diferente que chegou pra bichona e ela vai ficar com pelo daquele jeito. E vocês vão falar se curtiram ou não pra me deixar a antiga ou se deixar essa nova, demorou? O começo desse vídeo era eu abrindo a caixa, mostrando o que que tinha, mas infelizmente vocês só vão ver depois dessa parte. Então acompanha o vídeo aí, a gente vai direto pra Ikimotos botar o acessório novo e vocês vão ver se ficou bonito ou não. Tamo junto, obrigado, deixe seu like, acompanha o vídeo aí. Cheguei aqui. Isso aqui é uma coisa simples, só tirar os parafusos e trocar. A gente mesmo faz pra não atrapalhar o monstro. Olha lá. Caminhão, isso atrapalha. Botar assim, né? Pra não levar a bicha. Pera aí, deixa eu botar aqui pra não ter. Agora sim, agora ninguém passa e leva ela. É o que aqui. Parafuso estrela. Vamos lá, a gente mesmo faz isso. Vamos? Creep while you and me repeat this bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Não pode cair. Tem gente que gosta de usar assim, família. Vocês curtem? Eu não curto muito, não. O que vocês me dizem? Depois, ó, que eu trocar, vou ver se eu arranjo uns parafusinhos desse cromado. Se vocês souberem onde tem, bota ali na sombra, fica melhor pra gravar pra vocês. E aí, qual que vocês preferem? Essa ou a laranja? Negocinho simples, né, velho? Muda todo o design da moto. Reparem a diferença. Esse. Vou botar um novo agora. Vou botar a moto ali na ação pra ficar melhor pra gravar pra vocês, demorou? Agora. É, tô cego, cego. Só tá de rachar. Pegar, ó. Laranjinho agora. Será que vai ficar bom? Achei fluorescentezão. Olha no sol como é que fica. Chega. E aí, será que vai ficar bom? Vamos lá botar esse de acho. Acho que eu não vou conseguir gravar e botar. Então quando voltar já vai estar no lugar. Eu pedi laranja, mas não sabia que ia vir laranja fluorescente. Pedi o laranja que todo mundo usa. Mas e aí, vocês curtiram o resultado? Se vocês curtiram, a gente deixa. Senão a gente troca essa porra. Tá chegando mais acessórios pra elas aí. Vamos esperar chegar pra montar a bicha toda. Mas se vocês curtiram aí, deixa seu like e comenta. Esse foi mais um vídeo da família Itabuna City. Olha como brilha. Parece que tá ligada. Respeita, nós faz favor. Adoro, bololô, bololô.